A cultura transforma. Transforma o nosso jeito de ser, de olhar e entender o mundo. Transforma o nosso dia a dia, com atrações que surpreendem e encantam. Transforma a vida de milhares de pessoas. Gente que vive da cultura e gente que não vive sem ela. Palcos, danças, shows, museus, cinema, literatura e arte. Uma efervescência cultural que vibra e se destaca. E que ganha cada vez mais espaço com a nossa força. Hoje, a CEMIG é a maior patrocinadora da cultura mineira. E toda essa energia é a expressão do que somos e do que fazemos. É a força da nossa cultura, encantando os mineiros, o Brasil e o mundo. CEMIG, responsabilidade social. Essa é a nossa fonte de energia. Minas Gerais, governo diferente, estado eficiente.
già vinta la causa. Cosa sento? In qual lancio io cadeva? Piacer mio la sentenza sarà. Ma se pagasse la fecca che ti prende, pagarla in qual maniera? Mentecato. Tutto giova un raggio. Il colpo è fatto. Thank you.
Oh,
Casinetto è mio, soli saremo, e lo gioiello mio, ci sposeremo, la ci daremo. Sarei, ma
Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Meu nome é Werner Silveira, eu sou percussionista da Filarmônica e sou curador também dos concertos comentados, que são essas palestras que acontecem. Antigamente, elas aconteciam num espaço aqui ao lado. As palestras aconteciam antes do concerto para poder falar do repertório. Então, agora a gente está fazendo aqui no intervalo para falar das obras que já foram tocadas e da próxima obra, né, da Sinfonia 40, que a gente vai ouvir. Eu estou aqui com o Arnon Oliveira, que é um grande amigo, um músico fantástico e que vai falar um pouquinho de tudo isso que a gente está ouvindo hoje de Wolfgang Amadeus Mozart, né, esse grande compositor, talvez o compositor que mais tenha chegado perto assim, à perfeição nas artes, uma coisa impressionante. E, Arnon, esse Don Giovanni era um safado, não era não? Ele acabou de cantar a serenata aqui, a minha esposa que está ali falou assim, estou até com calor, vou tirar o casaco. O que você me conta desse Don Giovanni? Boa noite a todos. Falar sobre Mozart é sempre muito bom, porque nós ficamos em casa quando falamos sobre esse compositor. Mozart, as melodias desse compositor estão nos nossos ouvidos, a maneira de trabalhar a orquestra que Mozart usa sempre é aquilo que está nos nossos ouvidos, constitui esse universo que as pessoas chamam de clássico, mas que é possível ver nesse programa de hoje, um Mozart que caminhava rapidamente para o romantismo e que, infelizmente, ele não chegou lá com toda a plenitude porque ele morreu antes. Esse programa de hoje ele é muito interessante, que pega o Mozart já no final de vida. A gente tem uma sequência de 1786, 87, 88, então, quando ele faz as Bodas de Fígaro, e depois ele faz, então, em 7, ele faz o Don Giovanni, que aí traduzam mesmo como Don Juan, a história do Don Juan. E depois, no 8, em 88, ele faz essa sinfonia que vocês ouvirão. Mas o interessante é ver a sequência, onde ele faz também, numa sequência, ele faz Così fan tutte, outra ópera, depois faz a flauta mágica, e antes de morrer ele faz o Requiem. Então, essa é a sequência de Mozart num processo de composição. E mesmo quando se chega no Requiem, se observa que é uma peça escrita como ópera. Me lembro de Magnani, que dizia que o que se deve considerar, observando Mozart, é que ele era um operista. As pessoas pensam em Mozart como as sinfonias, os concertos, mas Mozart era o maior operista de sua época. Todas as vezes que eu venho falar aqui, Werner, mesmo sendo um programa mais curto, eu escuto as obras na íntegra para me lembrar de todos os detalhes. E eu vi agora como foi difícil ouvir essas duas óperas. Claro que um concerto assim com excertos é sempre um convite para todos aqueles que não assistiram às óperas assistirem. São lindas, maravilhosas, mas são difíceis até de ouvir no nosso tempo, porque cada uma dura em torno de 3 horas. Don Giovanni dura 2 horas e meia, as Bodas de Fígaro dura 3 horas e 20, mais ou menos. Então, para o nosso tempo, ouvir isso é difícil, nem no cinema a gente fica tanto tempo assim, mas na época deles, se dividia em atos, e as pessoas iam para aquela situação, terminou o primeiro ato, todo mundo sai, vai conversar, vai fazer seu piquenique, depois volta, assiste o segundo ato. No nosso tempo é possível fazer isso, você assiste um ato, passa uma semana, assiste o outro. Mas eu me peguei muito cansado de ouvir a ópera por outro motivo. Porque depois de tantos anos conhecendo as áreas, eu conheço as áreas na sua especificidade. Então foi tão difícil ouvir a ópera, porque cada área para mim era uma história na minha cabeça. E foi muito difícil ouvir. Porque são tantas melodias e tão belas melodias que a gente escuta com um prazer tão grande que aqueles que não conhecem a ópera com certeza foram enganados por esses personagens aqui. A Marli, que é uma jovem cantora maravilhosa, conseguiu interpretar 3 personagens hoje aqui. 2 na primeira parte, onde ela faz a condessa na primeira parte, onde ela está dizendo que meu marido está me traindo. Aí vem o marido e fala que ele está de olho na outra. E o dueto que faz, ele está fazendo com a outra, com a Susana. E depois ela interpreta a Susana. Aí vem nessa segunda parte, vocês vejam aquela área que ele cantou com o cravo acompanhando, tão linda aquela área, não é?
debaixo da janela, cantando para uma das mulheres que ele queria seduzir. Estava lá, o sem vergonha, como disse você, do Dom Juan, seduzindo uma empregada mesmo, que ele queria sair com ela. E aí todo mundo suspira, que linda aquela área. E ele mandou até beijinho para todo mundo, era ele seduzindo. A área da Te Daremos la Mano também é ele seduzindo uma outra, a Zerlina, que estava pronta para se casar. Ele estava na festa do casamento dela e seduzindo a mulher. Aproveitou para dar uma cantada básica. Uma cantada básica. Então, como eu estava dizendo ali embaixo, as óperas de Mozart são muito isso. Elas são cheias das... Tem uma palavra no nosso tempo que se chama treta, né? São cheias dessas relações. Mas o mais importante desse concerto hoje, eu pensava e chamo a atenção de todos, é o que nós conversamos hoje de manhã, Werner. A instrumentação desse concerto. Essa orquestra que vocês estão vendo aqui é uma orquestra beethoveniana já. Ela tem todos os componentes de que Beethoven utilizou na sua orquestra. Todos os sopros ali atrás, com duas trompas, faltaram os trombones. Mas você tem os dois trompetes, trompete, inclusive, trabalhando com o tímpano dentro de uma... Você estava dizendo hoje, gosta tanto de Beethoven. Que eu sempre digo assim, Mozart, se ele tivesse vivido mais uns 10 anos, a gente conheceria um outro Beethoven. Ou talvez Beethoven não tivesse tido a projeção que teve, porque Mozart realmente caminhava passos muito largos. E ele era uma figura genial, né, Werner? A gente falava hoje de manhã do que é um compositor gênio. Essa sinfonia que vem agora, por exemplo, mostra para a gente como Mozart tinha facilidade de escrever melodias. Se diz de três compositores mais ou menos de uma época que são esses fáceis de melodia. Mozart, Schubert, que nós tivemos oportunidade de comentar no primeiro semestre, e Chopin, escrevendo para piano. Esses são daqueles compositores que têm essa grande facilidade para deixar nos nossos ouvidos belas melodias. E aí você realmente fica com essa vontade de terminar do concerto aqui, você sair cantarolando, fica no ouvido. Depois isso segue. Na época dele, se dizia que ópera só se cantava em italiano, porque é a única língua que se podia cantar alguma coisa e de maneira melódica, como numa ópera. Mas Mozart depois quebra isso com uma outra ópera, num estilo mais alemão de recitativos, uma outra maneira, que é o chamado gênero Singspiel, que foi a flauta mágica. E ele continuaria na linha da flauta mágica, escrevendo música vernácula, mas aí ele morreu. Então, essa é a boa importância, eu acho, de um concerto como esse de hoje, que primeiro assim, apresenta para vocês excertos de uma ópera, para aqueles que não têm o hábito de ouvir, convidando vocês a ouvirem essa ópera na íntegra, mas com parcimônia, porque eu já digo para vocês que não é tão fácil ouvir uma ópera no nosso tempo, não. A gente não tem mais esse hábito. Na época deles, tudo era muito auditivo. Hoje é tudo muito visual. Então, eles gastavam tempo ouvindo música. Era diferente. Outra coisa é perceber essa mudança de orquestra. Faça aquele comentário que você disse para mim hoje, que eu achei muito interessante, das bodas de... Quando você ouviu as bodas de Fígaro, quando você ouviu Don Giovanni. Isso é uma coisa que eu queria chamar a atenção mesmo, porque eu acho que é lindo a gente presenciar isso, é bonito da gente presenciar isso, porque assim, Mozart, é óbvio, está dentro do período clássico, a estrutura toda clássica, mas você já tem esse espírito romântico que quando você escuta o Don Giovanni, a abertura, você fala assim, é outra música, a forma estrutural é a mesma, mas tem um outro espírito ali dentro. Né? Tem uma outra coisa ali. Então, o que eu acho magnífico esse final de vida de Mozart, apesar de ele ter morrido tão novo, é como que a gente percebe muito claramente uma mudança que é na essência, é no magma da música dele. Porque a estrutura e a forma permanecem a mesma. Né? Mas tem alguma coisa de diferente ali. Então, eu acho lindo a gente ter tido essa oportunidade de ouvir essa transição, essa mudança. E a sinfonia que a gente vai ouvir agora, fala assim, eu não sei, não me lembro muito bem qual a Sinfonia 40.
3 segundos de música, eu garanto que todo mundo vai falar assim, é essa. Porque realmente foi a sinfonia que se tornou, eu acho que a mais, não tenho dúvida, né? É a mais considerada. Dele, tenho ouvido, mas até completando isso que você falou dessa, do que cresce, o Verne hoje me disse assim que o maestro tocou a abertura das bodas de Fígaro, o Verne disse assim, eu acho que podia ser com uma orquestra um pouco menor, podia ter talvez 2 contrabaixos ao invés de 1. Eu falei assim, calma, porque vem o Don Giovanni. Quando tocou o Don Giovanni, ele falou assim, não, a orquestra está no tamanho. Isso por quê? Porque Mozart vislumbrava esse aumento da densidade da orquestra para fazer as músicas que ele ia, que ele já almejava para o futuro, que ele já pensava na cabeça. São as figuras geniais, né, Werner? Que, a gente tem um colega... Você pensando para frente... A gente tem um colega da orquestra, o Marlon, do trompete, né, que eu adoro... Ah, o Marlon está aqui! O Marlon teve um dia, eu conversando com ele, ele falou assim, Werner, imagina que maravilha que não seria realmente se Mozart tivesse vivido aí mais uns 20 anos, a gente ia ter a maior competição rica da história da música entre Mozart e Beethoven. Nossa, né? Um puxando do outro, um provocando o outro, um querendo fazer uma música mais diferente, mais inovadora, sei lá, que o outro. Né? E essa conversa com o Marlon me chamou muita atenção, assim, porque é isso. A gente percebe essa mudança dele e que pena, né? Que pena. Cumpriu a missão dele aqui e foi embora tão novo. Arnon, muito obrigado. Eu espero que vocês continuem se maravilhando com a música desse gênio, desse grande gênio da história, que é o Mozart. As violas. Ah, então fala das violas. Lembra? Essa sinfonia, eu sempre digo assim, é o teste do naipe das violas de qualquer orquestra. Porque ela começa com as violas vigorosas, vocês vão ver como o naipe de violas Chuchu continua beleza, né? Maravilhoso. Obrigado, gente. Boa noite. Boa noite para todos. Obrigado. Obrigado, Arnon. Obrigado.
Música.